O menino de ouro se foi. O sonho Hextech. O amanhã mais brilhante. Só restamos eu e a minha missão. Isso é maior que Piltover! Vocês vão ver! Vocês têm que ver! Ganhando distância! Eles são Poeira. De novo, longe de casa. Desta vez, ainda mais longe para salvá-la. Destruir o presente, salvar o futuro. Estabilizar! Quem eu era, as minhas crenças, tudo ficou para trás. Só o futuro importa agora. Queríamos alcançar as estrelas e além. O progresso está cheio de decisões impossíveis. Trilhei essa jornada. Fiz minhas escolhas. Sem pensar no que se perdeu. Preciso continuar. Queime o corpo. Nossa sobrevivência é o seu fim. Causando impacto. Suporte o fardo. Fique alerta. Silêncio não quer dizer segurança. Seguir em frente, mesmo que eu esteja sozinho. Caitlin, nunca pensei que você acabaria no fogo cruzado. O fim do trabalho de uma vida inteira. Mais uma vítima, mais um sonho morto. A realidade é minha responsabilidade. Hextech, tão falha quanto seus criadores. Mantive a minha promessa. O futuro ainda vive. Canhão estabilizado. Ah! Traga a marreta! Atacar primeiro para continuar vivo. Uma tempestade está a caminho e vai atacar. Por favor, fiquem comigo para o contra-ataque. Tempos perigosos pedem ferramentas perigosas. Descanso é um desperdício de tempo. Comigo ou contra mim? Você é parte do problema. Se tivessem visto o que eu vi... Se não desafiarmos as probabilidades, vamos fracassar. Abrindo fogo! Não se desfaz um golpe de martelo ou um tiro de canhão. É preciso seguir em frente ou ficar para trás. O corpo cede. Mas a determinação continua. Victor, humanidade não é fraqueza. É por isso que estou lutando contra você. Magia dessa natureza deve sucumbir. Se o amanhã é uma pergunta, o hoje é a resposta. Intensificar! Victor, tem o meu parceiro de volta? Não. Permitirei. Parece que o martelo está mais pesado. Lutem ao meu lado, fiel à minha palavra. O que nossas ações determinam vai muito além de nós. Eu vi esse além e não vou deixar que aconteça. Quantos piltovences são necessários para consertar o destino? Muitos. Piltover continuará sem você. Isso tem que ser feito. O sangue em minhas mãos impede que eu me apegue a muito mais. Me mande de volta. Eu vou para onde for necessário. Eu juro. Tem alguém aí? Piltover, Zaun. Nossas diferenças são irrelevantes contra o inimigo em comum. Acabou, Zaunita. Não há outro jeito. Avançando pelo seu próprio bem. Fazer valer pela última vez. Nosso trabalho parecia ser repleto de descobertas até que tudo desmoronou. Independente do que aconteça. Você não estará aqui para ver. Aproximando! Isso é engraçado em alguma linha do tempo, mas não nessa. Fluxo resolvido! Chega de avisos! Olhar para o céu não me conforta. Ele pode ser destruído a qualquer momento. Chega de reação. Agora é só ação. O fim começou comigo. Se houver um novo começo, começará comigo também. Até que todas as ameaças sejam eliminadas. Vai. Achei que seria a primeira a por um pouco de juízo em nossas cabeças. Pequena, não somos mais crianças. Verdade acima de teorias. Yeah! Você me dá pena. Sua genialidade será lembrada, professor. Se proteja, lojista. Está uma loucura lá fora. As consequências de deixar você ir são graves demais. Ambeça, minha cidade não é seu brinquedo, é seu túmulo. Sua presença aqui é um risco que não posso correr. Talvez em breve, Victor, vou te encontrar num futuro melhor. Ha! Aprenda do jeito difícil. Acabou o tempo, Echo. Acabaram as opções. O arcano está nos lançando ao caos. Minha cova vai ter que ser mais funda do que isso. Não se levante. Você sabe o que vai acontecer. Professor, me perdi no caminho, mas não vou perder essa batalha. Outros virão. Outros morrerão. Ha! Apavorante. Martelo equipado. Erros só indicam que sou humano. Oponha-se à minha cidade e não permanecerá de pé. O Victor pode não ser quem eu conhecia, mas ainda é digno de salvação. Não faça perguntas. Não posso deixar você ir. Você tem potencial, Eco. Se não agir agora, tudo estará perdido. <laughs> Tenho um único propósito. Não me atrapalhe. Enfrente as consequências. Uma crise se aproxima. O progresso dói. O que foi que eu fiz? Não sou um salvador. Só o último sobrevivente. Desculpe, mas não vou parar. Horas em um laboratório discutindo em um conselho. Veja onde isso nos trouxe. O homem do progresso morreu como um fantoche e voltou como um lutador. Uma vida pode mudar tudo. Preciso me curar. Sem Hextech. Sem milagres, posso nos salvar da destruição. Chega de misericórdia! Ao fim! Amado e destinado! Essa luta não é só minha, é de todos nós. Se prepare, destruído, reconstruído. Nunca sei o quanto de mim ainda resta. O poder corrompe. Nossa única chance de paz é aquela que criamos. Por um mundo melhor até o amargo fim. Não só ciência, soluções. Ha! Cientista nenhum envenena as leis da ciência e da magia, Singed. Ha! Infalível. Um erro pode desencadear uma reação em cadeia. Zaunitas, se lutarmos separados, fracassaremos juntos. Euthofer não pagará o preço. Já vi coisa pior do que qualquer asneira que possa dizer. Tudo acaba desmoronando. O ponto irreversível já passou faz tempo. Acabando com o fim. Eu prometi. Fluxo resolvido! Outrora herói de Zaun. Agora. Isso. Corrigindo os passos em falso. Sem paciência para o caos, Jinx. Seu ou de quem for. Fugir não vai me libertar. As coisas que tento deixar para trás. Não se vão. Destruição no horizonte. Você ameaça o amanhã. E eu voltei. Eu estou aqui. Balas, força bruta, qualquer coisa para detê-los. Avançar! Olhe para trás e estou perdido num sonho. Olhe para frente e estou preso num pesadelo. Vamos destruir as bases deles.